Quero agradecer aí o pessoal da comissão que está com a gente aí. Obrigada, amores. É, e que está agora já interessado na programação da nossa dona da propaganda. Então, arrasou, gostei, hein? Arrasa. Muito obrigada. Bora de contagem regressiva. Vamos lá. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... Foi! Ai, vamos começar tudo de novo, então? Pode não, falar do ok? Foi. Ah, começa tá. De novo, começa de fala novo. Do ok? Isso. Ó, quero saber o seguinte. Tá, a maquiagem tá ok, a sobrancelha tá ok, e o cabelo tá ok? E a unha, gata? Para com tudo. E a autoestima e o amor próprio, que é o principal, tá principal. Ok ou não tá? Então, se tá ok, tô feliz. Se não tá ok, gata, vou te falar agora. Começa a fazer ficar ok. Sabe por quê? Porque você é linda, é princesa, é rainha. Não deixa a coroa cair, princesa, senão... Aliás, não é isso não. Eu ia falar outra coisa. Eu errei tudo. É uma música... é uma música que tem daquele menino que canta forró. E, é, como que é? Não deixa a coroa... Eu esqueci... Não deixa a coroa cair, porque eu não sei. Ah, esqueci, gente. Não lembro, amigo. Como você esqueceu, cara? Eu ia fazer uma coisa tão bonita aí. Mas como você esqueceu isso? Eu esqueço isso? As letras, eu esqueço tudo. Eu sou desse jeito. Dona, fala seu dia aí. Como ah, não foi abaixa hoje? A cabeça, princesa, senão a coroa cai. Agora lembrei. Pronto. Não abaixa a cabeça, princesa, senão a coroa cai. Então levanta a cabeça, princesa. Tá bom? O que é, amigo? E aí, como foi seu dia? Fala pro pessoal. Meu dia foi ótimo, porém eu tava naqueles dias de TPM, que você tem vontade de desganar as pessoas, aquele dia que você fala assim, meu, hoje eu queria pegar alguém, assim, pra mas dar um tá assim tapão. Desde quando? Não, na verdade a TPM é assim, eu tô pegando uns 10 dias já antes, tá começando essa TPM abençoada, pra não falar outro nome, que é a mulher que tá em casa, sabe? Aí o que acontece? Aí tem dia que você tá depressiva, triste pra caramba, tem dia, outro dia você quer pegar alguém... E dá um tapão. Acontece isso mesmo? Acontece. Sério? E eu tô com 38 anos, então conforme a idade vai passando, parece que os hormônios ficam mais revoltados, entendeu? Aí ou você tá triste demais, tá revoltado demais, ou tá nervosa demais, você fica ansiosa, acontece um monte de coisa. Isso aí é real, gente. Então, só a mulher que tem TPM sabe. Tem mulher que não tem, mas a maioria passa por esse processo, viu? Não é fácil. Né, mulherada? Sim, sim. E hoje até o tema é sobre o feminismo, inclusive. Os meus convidados estão atrasados, mas daqui a pouquinho eles chegam no nome de Jesus para bater aquele papo com a gente. Então é aquela coisa, nascer mulher não é fácil, amigo. Sim, eu sabe, porque você traz outra pessoa ao mundo. Quem quer ser mãe, claro, cada uma tem seu jeito de ser mulher, não é obrigada a ser mãe, nem todo mundo quer ser mãe, e é lindo. O importante é você ser feliz e ser quem você quer ser. Né? Isso que importa. Fora o machismo que a gente passa, que ainda está muito grande nesse ano de 2020. Era para ter diminuído, nem ter mais, na verdade, mas ainda tem muito assédio, abuso, muita coisa que a gente passa. Né? Então, as pessoas falam que está com mimimi, está se fazendo de vítima, está isso e aquilo, não é. Só quem é mulher sabe as coisas que a gente passa. E é um medo que a gente tem de falar, de enfrentar. Mulheres que passam pelo feminicídio, que até morrem, infelizmente, que ainda tem muito isso. Infelizmente, é muito. E as pessoas não acreditam. Aí, quando parte, quando morre, fala, ai, meu Deus, eu não imaginava que iria fazer isso com ela, gente. Daí o cara chama a mulher de louca, sempre assim, é a louca, sabe, gente? Então, por favor, vamos ter mais empatia. E as mulheres também que estão me assistindo agora, que são machistas, que tem muita mulher machista ainda. Que nem uma coisa, amigo, não sei tua opinião, mas a minha. Por exemplo, está casada com uma pessoa, aí a pessoa vai lá e te trai. Aí, em vez de você terminar com o cara e ficar na tua ou com qualquer relacionamento que você esteja, você vai na pessoa que estava com a outra pessoa que traiu, espanca, bate e continua com o bonitinho, com a bonitinha que te traiu. E ele continua gostoso e é gostosona, gente. Ah, mas a pessoa que traiu com ele também é culpada. Desculpa, eu amadureci muito esse jeito de pensar e para mim é assim. Ninguém coloca uma arma na cabeça do outro para trair. Com a certeza. Pessoa fica porque ela quer. Então, quem dorme com você, quem está com você, que te deve satisfação, não quem está lá fora. Ah, mas era minha amiga, era minha conhecida, não importa. Quem era mais importante é quem estava com você do lado, que era companheiro ou companheira. Então, você que pensa diferente, vamos amadurecer, né? Vamos evoluir, porque a gente precisa, né? Amigo, tem gente conversando com a gente? Tem. A Fernanda Macapá falou que adora esse programa e gostaria de mandar um beijão, olha só. Oi, Fernanda. Ela é de Macapá? Não, é só Macapá o sobrenome. Ela é de Macapá. Nossa, Fernanda, que legal. Um beijo, gatona. Onde fica isso Macapá? Aí. Não sei, responde pra nós. Obrigada pelo Macapá. Carinho, viu, Fê? Vou chamar de Fê já. Fala onde que é Macapá, que eu já quero ir pra ir fazer um evento com a Rádio Boa Música FM, hein? É isso aí. Olha, a Ticiane está mandando um beijão, falou que adora os programas da Rádio Boa Música FM. Ô, Ticiane, beijo, gatona. Manda pergunta aí para nós também, tá bom? Obrigada.
O Renato falou assim que ele entende o que você fala porque a irmã dele é palestrante e dá palestra sobre empoderamento. Oh, a gente está falando sobre isso hoje numa reunião, empoderamento feminino, que ele legal. Concorda com a sua fala. Nossa, Renato, ó, Renato, obrigado pelo carinho. Manda um beijão para tua irmã. Renato, você é de onde? Se você for de São Paulo, pede para tua irmã entrar em contato para ela vir participar do programa aqui comigo, que eu quero chamar, a gente vai chamar ela para vir para cá, né, Rick? É isso aí. Manda um beijão para ela e parabéns para você, um homem que está falando isso, que maravilhoso. E manda um beijão, um abraço bem gostoso para tua irmã. O Fernando perguntou o que você tem a dizer em relação a essas mortes de mulheres por agressão dos homens. É o Fernando? É. Ai, Fernando, o que eu tenho para dizer que é revoltante, que é repugnante, que é um absurdo acontecer isso com as mulheres ainda, é muito triste também. E assim, eu estou vendo muitos casos agora que a mulher está matando o cara. Que ela está matando por defesa. E ela não tem. E pra, na minha opinião, claro, não tem que ser presa. Pelo contrário, porque o cara está tentando matar ela. E ela se defendeu. Então tem mulher que está tomando atitude agora e está assim, ou vai ou racha, porque. Vai na polícia, faz BO, vai na polícia, faz isso, vai na polícia, tem aquele lá, fica não sei quantos metros, mas não adianta nada. Porque o cara fala, a lei não funciona. Porque, infelizmente, né, amiga, a gente sabe que a lei no Brasil é muito falha. Então, o que eu acho que é um absurdo, que é triste, que vocês homens, sabe, que precisam mudar a mente de vocês, e você que é mãe, que tem o seu filho homem, que precisa mudar a mente do teu filho, você que é pai, porque a criança não nasce preconceituosa, não nasce desse jeito, todo mundo nasce criança, gente. Então, quem ensina é quem está no lar ou quem a criança está convivendo que aprende isso, entendeu? Então, por favor, gente, vamos mudar, vamos evoluir, porque se fosse tua mãe, se fosse a tua irmã, se fosse alguém que você ama, você gostaria que fizesse isso com ela? Você homem que tem ódio de outra mulher, você homem que terminou agora, que está em casa pensando até em matar uma mulher porque você está com ódio, porque ela te traiu, ou porque ela foi isso, aquilo, tira isso da tua cabeça. Sabe por quê? Porque você tem uma vida pela frente, ela também tem. Se ela errou... O problema é dela, sabe por quê? Porque você vai continuar a tua vida e vai aparecer outra pessoa na tua vida que não vai fazer o mesmo com você e se valoriza. Agora, você quer matar, quer bater porque a mulher não quer mais, porque não gosta mais, é um absurdo também. Evolui, siga a tua vida e deixa ela seguir a vida dela. Ninguém é de ninguém, ninguém é objeto de ninguém, gente. Vamos amar de verdade, é isso. Massa, é isso mesmo. Vamos lá, próxima. Felipe Mongaguá. Ele disse assim, por que você não leva mulheres que já foram abusadas para dar seu depoimento e abrir um programa de bate-papo e debates? Interessante, né? Eu vou combinar assim, pode deixar. É que assim, eu tenho que. Antes eu preciso conversar com as mulheres, ver se elas aceitam mostrar. Usar máscara, eu trago as máscaras, sim. Elas não mostram o rosto. O que você acha? Eu acho bom pra gente, eu acho bom assim, é muito triste. Elas, por tudo que elas passaram, eu sinto muito, queria abraçar todas elas e dar um beijo nessas mulheres, mas assim, seria interessante no caso delas ajudarem outras mulheres a não passar pela mesma coisa, que nem está tendo muito estupro. Eu mesmo tenho uma filha de 12 anos, eu vi na internet, não sei se você viu que outro dia estava, que uma mulher matou o cara, que ele pulou o quintal dela, tentou estuprar a filha de 10 anos e ela entrou em luta corporal e matou ele. Eu falei no meu Face que eu faria igualzinha. Eu não vi isso. Sim, eu não lembro qual cidade foi, mas ele pulou a janela. Quando ela chegou, que ela viu, ele estava em cima da filha dela sem a roupa, sem a parte de baixo. Gente. Ela entrou em luta corporal, pegou a faca e matou ele. Eu sei que é um assunto pesado, mas se fosse com você, eu mataria também. E aí ela não foi presa porque o juiz falou que era o mínimo ser considerado legítima defesa. Porque uma mulher dessa ser presa seria um absurdo. Porque qualquer mãe, qualquer pessoa faria isso, gente. Pelo amor de Deus, é uma criança. Eu tenho uma filha de 12, eu não deixo ela sozinha e voltar da escola porque eu não confio. Eu não confio. Às vezes estou passando na rua, você está com decote, o cara te olha diferente. Eu juro para você que eu xingo ou mostro o dedo do meio, que eu sou dessa, que eu não fico quieta, que eu fico muito revoltada. Eu sou muito assim, eu bato muito de frente. Eu já sofri assédio, sofri muitas coisas, já sofri. Que eu fiquei mal me sentindo eu a culpada por ter passado. Só que depois eu aprendi que eu não sou a culpada, eu sou a vítima do negócio. Então, nós precisamos nos unir. Os homens, por favor, defendam as mulheres, homens. Ah, mas o homem também sofre isso. Não, gente, não tem nem comparação. Perto das coisas que o homem sofre, que a mulher sofre, né? Eu sei que tem muito homem fofo, muito homem legal, muito homem que não é machista. Então, vamos nos unir e pensar, se fosse comigo, se fosse a minha irmã, a minha mãe, né? E é isso. Esse assunto me deixa assim. Mas acho que é legal você falar, as pessoas estão aqui para ouvir, né? Nossa, maravilhoso, precisa falar sobre, né? Maravilhoso, assim, poder falar, ter voz para isso, e bom da nossa Rádio Boa Música FM, porque aqui a gente tem voz, entendeu, gente?
Tanto que quem estiver em casa, estiver me assistindo, quiser participar do programa, manda aí pra gente a mensagem, me adiciona lá no Instagram, @adonadapropaganda. Pronto. E pode mandar lá no PV, que eu quero convidar vocês para participarem do meu programa, tá bom? Isso mesmo. A Renata, ela disse se você concorda das mulheres agredirem os homens quando a polícia não toma uma atitude. Concordo, concordo que a mulher tem que se defender sim. Se o cara foi para cima dela, tentou matar, foi agredir, ela tem que se defender, claro que eu concordo. Teve até uma passista, não sei que escola samba que foi, que ela matou o namorado também, a facada, porque ele foi matar ela. Nossa. Ela lutava, né? Não sei se é jiu-jitsu que era, e ela conseguiu dar um golpe, e ela ligou até para a mãe dele e falou, eu matei o seu filho por me defender, porque ele estava querendo me matar, e não foi a primeira vez. Nossa, cara. E ela bem pequenininha perto dele, por isso que é bom as mulheres fazerem luta. Eu quero fazer jiu-jitsu ainda, porque isso é muito importante para a gente poder se defender. Mas você já é uma mulher braba, se fizer jiu-jitsu, os caras estão ferrados na sua mão. Eu não sei, né? É, acho que sim, porque aí eu vou aprender umas técnicas, né? Aí eu quero ver, né, minha mãe? Toma cuidado comigo. Tem uma matéria que saiu bem forte do Maranhão, tá? Eu queria que você também falasse sobre isso para as pessoas maranhenses. Violência contra a mulher, medidas preventivas das vítimas e punição aos agressores. Denunciar é um jeito de cortar o mal pela raiz. Existem várias medidas para afastar ou punir o agressor, antes que as agressões se tornem cada vez mais graves. Essa é qual a pergunta que você quer fazer? O que você acha em relação a essa frase? Só repete para mim só o final, porque, tá, tudo por favor. Bem. Denunciar é um jeito de cortar o mal pela raiz. Existem várias medidas para afastar ou punir o agressor antes que as agressões se tornem cada vez mais graves. Existe, só que não funciona, gente. O que adianta? Já vi vários relatos. Eu já passei por coisas também que não adianta nada. Não adianta denunciar, não adianta ir lá. Eu falo assim, peraí, deixa eu primeiro, né? Você tem que denunciar sim. Só arrumar minha fala. Você tem que denunciar, mas para você denunciar, você precisa ter ajuda para ir para algum lugar. Eu sei que tem casas que eles acolhem mãe com filhos, eles acolhem as pessoas, tem pessoas que gostam de ajudar quem está passando por isso. Por exemplo, eu tive uma amiga minha que é locutora, tenho, que ela foi embora para Minas Gerais, na cidade da família dela, do pai e da mãe, levou todos os filhos, ela tem 4, e foi embora, e o ex continuou ameaçando, mas ela foi embora e não voltou nunca mais. E ele não pôde fazer nada. Ameaçando, locutora lindíssima, essa amiga minha maravilhosa. E aí ele continuou ameaçando, só que como ela estava com o pai e com a mãe, ele parou, porque o pai falou que se ele chegasse lá, ele estava ferrado. Então, ela teve que ir embora. Então, assim, eu sei que não é fácil, eu sei que, de repente, uma mulher que está lá em casa, que está sofrendo tudo isso, que não trabalha, que não tem sua renda própria, que está com os filhos, que o cara fala, meu, você vai embora, você vai se ferrar, porque ninguém vai te ajudar. Eu sei que é difícil, mas não desista, sabe? Vai, tem lugares que eles acolhem essas mulheres, pede ajuda para alguém, tenta, assim, e você vai conseguir, porque Deus, ele sempre coloca as pessoas na nossa vida. Numa igreja que você frequenta, no centro espírita que você frequenta, no centro Umbanda, numa igreja católica, em algum lugar vai ter alguém que vai te ajudar, eu tenho certeza disso. Porque, infelizmente, quando você vai na delegacia e denuncia, tem que denunciar. Só que a mulher tem medo de fazer isso, porque ela vai denunciar e volta para casa, e quando o cara ficar sabendo, o cara vai pegar e matar ela, né? Então, por isso que a gente precisa fazer isso. Sim, com certeza. Pode entrar, será que chegaram? Vamos lá. Tá. Continua aí batendo papo que o pessoal chegou. Aí você vai... Tá, tem mais alguma pergunta aí? Vamos lá. Tem uma matéria que fala aqui. Mulher bate em homem que invadiu a casa para estuprar ela e a filha. Essa daí que eu te falei agora. Essa eu achei a matéria. Olha só, gente. A ela também, não foi só a filha, né? As duas. A filha 10 anos. Que pesado, hein, gente? Complicado, né? E graças a Deus que o juiz não deu condenação para ela. Porque se desse, seria um absurdo. Que infelizmente as nossas leis andam muito assim, né? Com certeza. Penetração forçada. Fala sobre isso. Se a mulher obriga um homem a fazer sexo, isso é estupro? Se a mulher obriga o homem a fazer? Vamos lá. O tema é penetração forçada. Se a mulher obriga um homem a fazer sexo, isso é estupro? Se ela tá obrigando, né? É complicado, mas... Fala um pouco sobre isso. Nossa, me pegou agora. Pra mim, eu acho que... Tá. É porque o cara não, vamos queria, lá. Não queria fazer e é obrigado... Próximo. É abuso, né? Próximo. Como saber se sua filha foi estuprada ou está sendo estuprada durante o decorrer da vida dela pelo padrasto? E como agir com isso? Nossa, que pergunta. O pessoal que está perguntando. É. Então, gente, olha,
tema é forte. É, forte demais. Começou a falar o tema... É, não, mas a gente tem que se ajudar, né? Eu acho assim, que você que é mãe precisa conversar com a tua filha, você que cuida da criança, da menina, precisa conversar. É, eu nunca passei por isso, espero nunca passar, mas não desejo que ninguém passe. É, a gente precisa se aproximar das nossas filhas, dos filhos também, porque, gente, abuso está acontecendo não só com menina, com menino também. Eu mesma, essa semana... Tem dois amigos meus, gays, que eu estava conversando, e os dois foram abusados quando eram criança, tinham 9 anos de idade. Mas aí o pessoal fala, ah, por isso que ele ficou gay, por isso que ele é gay, que ele teve essa orientação sexual. Não tem nada a ver. Ele curte, não é porque ele foi abusado. A questão que aconteceu, infelizmente, isso com eles não contaram. Teve um que não contou até hoje para a família, teve outro que contou. Então você vê o absurdo que é isso. Então, assim, é muito complicado a pessoa saber. Você tem que ser mais íntima possível da tua filha e acreditar em tudo que ela falar. E sempre falar, filha, confia na mãe, confia no pai, confia em mim. Não deixa, ó, filha, não deixa ninguém pegar em você, não deixa ninguém passar a mão em você, filha. Não confia. A única pessoa que pode estar perto de você é o pai e a mãe, ou a pessoa que está cuidando, vô e avó, enfim. E sempre alertar a tua filha com as coisas que acontecem e falar a realidade para ela. E para você saber o que está acontecendo, se ela está passando pelo abuso, sendo estuprada, é tão complicado. A melhor forma seria você levá-la no psicólogo ou na psicóloga. E aí, se ela não quer falar, se desconfia ou tem medo de estar acontecendo alguma coisa e não contar, num psicólogo ou numa psicóloga, numa terapia, eu acredito, né, que você explicando para a psicóloga, para o terapeuta, o que está acontecendo, que aí fica muito mais fácil a tua filha contar e você descobrir o que está acontecendo. Ou colocar a câmera escondida, como muita gente coloca, se você está desconfiada de alguma coisa. Agora, se você não está desconfiada de nada e tem medo de não saber o que está acontecendo, aí você pode fazer isso. Você pode passar numa terapia, você pode passar no psicólogo, numa psicóloga, e aí sim você vai ficar sabendo, porque a gente tem que dar um jeito de saber, né, gente? Que nem eu tenho uma filha de 12 anos, e eu não confio dela sozinha voltar para a escola. A perua que leva e traz é uma mulher que dirige. Não estou falando de todos os homens, tá bom? Porque também tem casos de mulher que também pode abusar da criança, não é verdade? Então, assim, a gente que é mãe e pai é muito difícil hoje em dia. A gente sofre tanto, né? Porque a gente fica pensando tantas coisas, mas a gente também não pode levar tudo em energia pesada, energia ruim. Claro que temos que ficar sempre atento a tudo e sempre orientar os nossos filhos e as nossas filhas para tudo que tem de ruim também no mundo. Mesmo sendo positivo, a gente não pode tampar o sol com a peneira, como dizia minha avó. E não ficar só falando de assuntos assim, mas são assuntos reais que, infelizmente, acontecem muito ainda no nosso mundo, né, no nosso Brasil. Então, vamos nos unir, nos ajudar e sempre falar bastante com os nossos filhos e as nossas filhas e passar no psicólogo, no terapeuta, na terapia, que isso também vai ser muito bom para eles ficarem melhores, né, gente? Gente, eu estou aqui falando com vocês, os convidados já chegaram. Estão se arrumando, atrasaram bem pouquinho, já é 15 para as 10. É a Caroline, cantora maravilhosa, e o Nilo Martins também. Eles, acho que vai dar uma palhinha aqui para a gente. A Carol também, ela tem uma música falando de feminicídio, quero ver se ela dá uma palhinha aqui para nós, que ela tem música autoral. E eles estão vindo pela Abra Promos, que eu vou contar para vocês também um pouquinho da Abra Promos, que é uma associação de músicos que tem aqui em São Paulo, que é uma associação que eles dão aula de canto, violão, inglês, cavaquinho, e o preço é popular. Então, é muito legal. E o projeto deles também com os músicos, que é muito top, que eu quero contar tudinho para você que está em casa, me acompanhando. E, gente, quero mandar um beijo para todas as pessoas que estão me vendo. Eu gostaria de agradecer muito a audiência de vocês, tanto para quem está me ouvindo, como para quem está me vendo. Me adiciona lá no Instagram, @adonadapropaganda, tá bom? Chegaram, amigo? Eita, e aí? Vamos entrar já? Como que é? Vamos entrar já. Vamos? Você vai ver se tem mais... Eu falei com o pessoal do meu jeito lá. Aí... Bora entrar de notícia rapidinho, enquanto eles se preparam aqui, preparam o violão. Tá, né? Gente, então vamos entrar de notícia. Não sai daí, por gentileza, meus amores, isso. Que daqui 5 minutinhos a gente está de volta, tá bom? 5 não, uns 4, 3. Tá. Com certeza. É isso aí, bora de notícia. Agora, no seu jornal é notícia. Meio Ambiente. Alerta Rio prevê chuva fraca a moderada até sexta. 4 pessoas morrem no interior paulista por causa das enchentes. Chuva causa prejuízo de R$110 milhões ao comércio em São Paulo. Porungaba, em São Paulo, entra em situação de emergência pós-temporal. Ribeirão dos Toledos transborda e causa alagamentos em Santa Bárbara do Oeste, São Paulo. Rio Tietê inunda Salto, São Paulo, e cobre ruas com mar de lixo.
Poço Fundo é a segunda cidade a decretar estado de calamidade pública por causa das chuvas em Minas. Represa na zona rural de Ituiaba, Minas Gerais, rompe e destrói parte da estrada de terra. Giro do nosso agronegócio. Os indicadores agropecuários com Marcelo Vaz. Soja. Contratos futuros de soja encerrando estáveis nos Estados Unidos nesta terça-feira. Na Bolsa de Chicago, vencimento março com contratos negociados a US$ 8,84 por bushel. No Brasil, mercado físico, Mato Grosso do Sul, Dourados, saca de 60 quilos, R$ 75,00. No Paraná, em Londrina, R$ 77,50. Em Santa Catarina, Piauzinho, R$ 78,00. No Mato Grosso, em Rondonópolis, R$ 76,20. Oeste Baiano, R$ 73,00. Em Goiás, Agreúna, R$ 74,25. No Rio Grande do Sul, em Tupaciretã, R$ 75,00 a saca de 60 quilos. Milho. Mercado físico, saca de 60 quilos. Em Santa Catarina, Campos Novos, R$ 42,00. No Paraná, em Toledo, R$ 39,00. Mato Grosso, Primavera do Leste, R$ 42,00. Mato Grosso do Sul, Campo Grande, 41. Em Goiás, Cristalina, 42. Rio Grande do Sul, Chapada, R$ 44,00, a saca de 60 quilos. Boi gordo. Em São Paulo, na B3, contratos com vencimento em março, negociados a R$ 200,00 a arroba. Mercado físico, em Santa Fé de Goiás, R$ 186,20 a arroba. Minas Gerais, Belo Horizonte, R$ 185,00. Araçatuba, São Paulo, R$ 197,00 a arroba. No Rio Grande do Sul, média semanal em Santana do Livramento, R$ 6,50 o quilo. Café. Nova York, futuros de café arábica, com entrega em março, US$ 100,50 a saca de 60 quilos. Brasil, na B3, futuros de café arábica, com entrega em março, US$ 119,80 a saca de 60 quilos. Mercado físico, café arábica tipo 6, bebida dura. Oeste Baiano, R$ 445,00 a saca de 60 quilos. Em Franca, São Paulo, R$ 460,00 a saca de 60 quilos. Algodão. Mercado futuro em Nova York, contratos com vencimento em março cotados em 68,23 de dólar por libra peso. Algodão em pluma no Mato Grosso, em Campo Verde, R$ 88,13 a arroba. Trigo. Trigo em grão pH 78, mercado físico, saca de 60 quilos em Júlio de Castilhos, Rio Grande do Sul, R$ 44,00. Em Santa Catarina, Pinhalzinho, R$ 45,00. No Paraná, em Marechal Cândido Rondon, R$ 50,00 a saca de 60 quilos. Arroz. Produto em casca, saca de 50 quilos em Santa Catarina, Rio do Sul, R$ 46,00. No Rio Grande do Sul, em Pelotas, produto posto, R$ 54,50 a saca de 50 quilos. Depois dos indicadores, hora do Giro Rural. Giro Rural. Safra de grãos será maior. Soja, de novo, deve ser o destaque. Cresce o rendimento do feijão. O Brasil deve colher neste ano quase 247 milhões de toneladas de grãos, apontam dados do IBGE, 5 milhões a mais que em 2019. Avanço puxado pelo aumento da área de cultivo, que passou de 64 milhões de hectares, e também por um aumento no rendimento médio das lavouras. A liderança deve ficar com Mato Grosso, responsável por mais de 10% da safra de grãos, e seguido por Paraná e Rio Grande do Sul. Um dos destaques do levantamento ficou por conta da soja, que deve responder sozinha por metade da safra nacional. As lavouras brasileiras vão produzir 123 milhões de toneladas da oleaginosa, 8% a mais que no ciclo passado, que foi de queda, e um novo recorde. Nesse caso, também houve aumento da área dedicada à soja, mas a colheita menor será puxada principalmente pela produtividade. E por fim, o feijão foi outro item de destaque no levantamento do IBGE. É verdade que a cultura perdeu espaço no campo, mas a área menor deve ser compensada por um rendimento 2,5% maior. Se for confirmada uma safra de 3 milhões de toneladas, ela ficará acima da anterior. A tendência é que de cada 4 sacas de feijão colhidas no país, uma pelo menos saia do Paraná. Humberto Ferretti, Agência Rádio 2 de Notícias. E como hoje é quarta-feira, é dia de saúde e bem-estar. Saúde e bem-estar. Ainda que considerado um período normal na saúde da mulher, consumo de álcool durante a gravidez compromete a saúde do bebê. Os efeitos são prejudiciais tanto para a mãe
como podem provocar sequelas graves à criança, como a deficiência intelectual, conforme destaca o médico geneticista do Instituto João Clemente, Caio Brusaca. Mulheres que ingeriram álcool durante a gravidez podem levar ao que a gente chama de síndrome alcoólica fetal, que é uma principal causa prevenível de deficiência intelectual. Não existe dose segura de consumo de álcool na gravidez. Existiram casos onde a mulher ingeriu um final de semana álcool e a criança nasceu com síndrome alcoólica fetal. O médico detalha os problemas que a síndrome pode trazer à criança. Na síndrome alcoólica fetal está descrito atraso do desenvolvimento, ou seja, demorar para andar, demorar para falar, e mais para frente a deficiência intelectual, que seria a dificuldade para aprender a ler, dificuldade para aprender a escrever, dificuldade para atividade de vida diária. A síndrome alcoólica fetal não é identificada durante a gestação. Após o nascimento, o diagnóstico é feito inicialmente por observação de sinais físicos, explica o geneticista. O exame que é realizado é o que a gente chama de avaliação clínica, onde a gente avalia a criança, olhando várias características dela, tipo o rosto, a mão, e pode sugerir a síndrome alcoólica fetal. A principal característica que mostra a síndrome alcoólica fetal é o lábio superior fino, a partir de... O tratamento para a doença é feito por meio de fisioterapia, terapia ocupacional, fonoaudiologia e acompanhamento psicológico. O médico Caio Brusaca orienta as futuras mamães para, durante o pré-natal, informar sobre o consumo de álcool e buscar orientação para evitar a bebida. No Brasil, algumas marcas de cerveja trazem alerta nos rótulos para os riscos do consumo por grávidas. Mas em alguns países, o álcool na gestação é considerado problema de saúde pública. Bernadette Druzian, Agência Rádio 2 de Notícias. No Jornal é Notícia, tem esporte. O Internacional deu mais um passo que o aproximou da fase de grupos da Copa Libertadores da América. Depois de empatar por 0-0 no jogo de ida, na semana passada, em Santiago, o Colorado bateu a Universidade de Chile no Beira-Rio por 2-0, com gols de Bosquilha e Marcos Guilherme. Com a classificação, a equipe gaúcha vai enfrentar na terceira fase, a última preliminar da Libertadores, a equipe do Tolima da Colômbia, que se classificou após passar pelo Macará do Equador, também na última terça-feira. O técnico Eduardo Gudê ressaltou a importância do gol marcado no primeiro tempo, que tranquilizou a equipe. Partido difícil. Partida difícil, como são todas da Copa Libertadores, diante de um rival duro. Acredito que o primeiro gol nos tranquilizou um pouco e penso que todas as chances de gol criadas foram por nós e seguramente vamos seguir melhorando o jogo, a circulação e um monte de coisas que temos que seguir trabalhando, mas foi uma classificação muito importante. Já o Corinthians decide a sua vida na Libertadores da América nesta quarta-feira, em Itaquera, diante do Guarani do Paraguai, às 9:30 da noite. Após a derrota em Assunção por 1-0 na semana passada, o Timão precisa vencer por 2 gols de diferença para seguir vivo na competição. Para o volante colombiano Cantillo, o semestre corintiano está em jogo neste duelo diante dos paraguaios. É um jogo importante. Sabemos da responsabilidade que teremos. Sabemos que estamos jogando o semestre em uma partida e nós somos conscientes de que temos que dar uma resposta rápida. Vai ser um compromisso difícil, mas acredito que estamos preparados para enfrentá-lo. Após poupar alguns titulares no final de semana pelo Campeonato Paulista, o técnico Thiago Nunes vai ter força máxima. Inclusive, conta com o retorno do meia Pedrinho, que esteve com a Seleção Brasileira Olímpica até o domingo passado. O provável time titular deve ter Cássio no gol, Fagner, Pedro Henrique, Gil e Sid Clay, Camacho, Cantillo, Pedrinho e Luan, Everaldo e Bocelli. Com informações da Libertadores da América, Cadu Macri. Agora, no seu Jornal é Notícia. Fatalidade.
Voltamos, amigo? Isso aí. Eita, voltamos, gente. Demorou, mas voltamos. E o pessoal, tá aí na audiência, tem gente falando mais com a gente, que eu vou apresentar, né, os nossos convidados atrasados, que passou um negócio aí que eles contaram que aconteceu, não é verdade isso? É isso aí, isso aí. Pode falar, que ela vem assim já querendo falar ao vivo, né? Não acredito que aconteceu isso, gente. Pois é, aconteceu. Todo mundo em casa curiosíssimo para saber o que aconteceu. Bom, primeiramente, boa noite. Boa noite. Eu sou o Nilo Martins, estamos aí para fazer essa... mostrar um pouco do nosso trabalho aí para vocês. Já chegando atrasado aí, mais quentes aí, vamos... A gente estava no show, viu, pessoal? Infelizmente. Aí chegando, saindo do show, vindo para cá, fomos parar, tivemos uma parada policial aí. Então, mas gente, tudo em ordem. Ficou tanto tempo, acontece, até esses policiais deixaram vocês saírem, pelo amor de Deus. Pois hein? É, até a quem gente não ligou, falou, ficaram falar com a dona, eu falava assim, ó, tô mandando soltar eles agora, quem manda soltar. Até a gente provar que era música, né? É o quê? Até a gente provar que era músico, né? Ave Maria, ninguém merece. Você é músico, mas trabalha no quê? É sempre a pergunta. Vai atrás de bandido, por gentileza, desculpa, mas, né, eu sei que tem muito policial top, mas tem uns que olha... Ficar quieta, né? Carol, fala um pouquinho. Caroline, cantora maravilhosa. Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Prazer imenso estar participando aqui da rádio hoje. Bem falar dessa rádio aqui, hein? Maravilhosa, é, Capão Redondo. Rádio Boa Música FM, né, Ike? Com certeza. E aí, antes de vocês chegarem, a gente estava falando sobre, sobre feminismo, só que depois passou para feminicídio, depois passou para vários outros assuntos um pouco pesado, porque o pessoal que estava mandando mensagem, sim, pesado entre aspas, né? Na verdade é porque a gente não gosta de ficar falando essas coisas, mas acontece ainda muito com as mulheres, né? Então a gente estava falando sobre isso, não é, Ike? Com certeza. Aí o pessoal está falando mais alguma coisa aí para a gente continuar aqui? As é, mensagens? Na verdade agora eu estou preparando aqui algumas coisas do programa, porque eu tive que mudar todo o layout aqui por causa do... da mudança que a gente fez. Então agora eu não consigo ver. Então pode bater as no papo. Mensagens. Vamos fazer um bate-papo aí. E aí daqui a pouco aí você dá um toque, né? Isso. Tá bom, então vamos conversar. É, vocês vieram pela Abra Promos, né? Que eu queria, sim, falar um pouquinho também da, do projeto Abra Promos, para vocês, sim, explicarem, se a Carol não puder explicar um pouquinho desse projeto da Abra Promos, pessoal. Claro, então, a Abra Promos é uma associação de músicos aqui na região do Capão Redondo, Campo Limpo, João Dias. Só que a gente acaba expandindo muito mais que isso, né? Porque... a gente abriu essa associação no intuito de atrair os músicos daqui da região, que não tem um suporte para chegar a lugar nenhum. É, a nossa classe, infelizmente, é uma classe muito precária, né? A gente é muito individual, para a gente conseguir as nossas coisas, o músico ele tem que saber de fazer tudo sozinho. Então, a gente abriu no intuito de ajudar e dar suporte para esse artista. Porém, acabou expandindo muito mais, porque vem gente hoje de todos os lugares. Você vê... aqui da Zona Sul, né? Isso, você vê que a classe está mesmo escassa, porque assim, eles sabem de alguma novidade, alguma instituição que estão oferecendo uma ajuda para o músico, eles vêm, se interessam. É uma coisa que eu noto na classe de vocês, é porque o músico é muito desvalorizado pelo dono do, do negócio, inclusive dono de bar, dono de restaurante, não todos, mas tem muito músico que aceita cachê baixo. E a Abra Promos também veio para melhorar isso. É, porque assim, a gente não tem nenhuma legislação que defenda a nossa classe musical. Quem define hoje o valor do músico, né, é o mercado, é o contratante. Ele oferece o quanto ele tem para dar ali e o músico também, que não tem nenhuma garantia, uma, um dia ele tem emprego, outro dia ele não tem, ele acaba aceitando, né? Aquele pouco, né, que desvaloriza os outros total músicos também, mas ele precisa daquilo diariamente. Infelizmente, essa é a realidade. É, mas é porque uma coisa igual acontece com a classe de locutores também. O problema é que as pessoas, eles não são... Eu vejo que a classe de músicos também não são muito unidos. Sim. Né? Com a Abra Promos, agora está dando uma melhorada. A Abra Promos faz também o café dos músicos, né? O isso, almoço já para tentar unir esse povo. Aí né? Todo mundo se reúne, né? Para não ter concorrência, né, gente? Porque você precisa de dinheiro, ela precisa, ele precisa, todo mundo precisa. Todo precisa mundo trabalhar, não é? Então, se todo mundo se unir e cobrar o justo, não vai ter dono de casa que vai explorar, porque a gente sabe que tem dono de casa explorador. Pode, sim, ter aquele dono de casa que tem uma casa menor, que está com uma estrutura complicada, que não está com aquela coisa, mas tem muito dono de casa que está numa estrutura boa, que está ótimo e só fica chorando. Que não isso tem cachê pra pagar, não é isso que acontece? Exatamente. É, temporal mata cinco e... A valorização do músico, ela já banalizou, né? Já virou uma coisa muito banal, né? Você vê que o dono de casa, ele também tem seus contratempos, né? Ele também tem suas dificuldades, também é difícil gerir uma casa hoje em dia, nessa crise que a gente está passando.
Mas você vê que a música, ela é o quê? Ela é um luxo. Você contrata a música ao vivo. E sem a música, às vezes, o cliente nem vai, porque ele quer estar lá para distrair. Exatamente. Para o cliente ficar mais tempo na casa, consumir na casa e tudo mais. Então, se o dono da casa ele precisa desse serviço, ele tem que valorizar o profissional que vai exercê-lo, né? Exatamente, que é uma coisa que falta bastante ainda, né? Exatamente. E você, o que você tem para falar sobre isso? Ele tá quietinho, só ouvindo a mulherada falar. Eu super apoio a causa, né? Eu sou músico, sei o perrengue que a gente passa aí na estrada, né? E eu acho que unido a gente é muito mais forte. A Abrapons tem esse intuito, né? De unir a classe musical, de fazer com que a gente se aproxime, que a gente entenda nossos direitos, entenda os nossos deveres enquanto músico também. Então, tô juntinho com essa galera aí, vamos que vamos. Ai, que tudo. E o músico que quiser se associar, como que é? Para quem está assistindo e tem vontade, olha, não é? O músico que queira se associar, entra no site abrapromos@gmail.com. Cadê o e-mail, é isso? Ah, esse é o e-mail. É e-mail, né? É abrapromos.org, né? .org? Isso. E tem como site? Você não consegue colocar aí para nós, meu? Não, o site é abrapromos.org.com. Aí ele coloca ali na imagem, isso. Pessoal em casa já vê. Agora o e-mail, se você quiser mandar um e-mail para gente, é abrapromos@gmail.com. Arrasou. Eu também sou assim, eu me perco. Eu comecei o programa hoje querendo falar um recado da coroa lá. Errei tudo da coroa, né, amigo? Eu não abaixo a cabeça, princesa, senão a coroa cai, e falei tudo ao contrário. Enfim, é normal. Faz parte, né? Tem me esquentando. A gente fala. E também a Abrapromos, só para a gente finalizar esse papo da Abrapromos, eu estava falando pro pessoal que tem aula também de canto, isso. E várias de inglês. Aula de canto, violão, cavaquinho, inglês, tem aula de percussão. Isso é legal para o músico também, que de repente está iniciando, ou que não tem tanta experiência, para melhorar também, né? Aula de canto também, que é importante. Que a gente sempre aprende mais, sempre está melhorando, né, gente? Então... Por favor, você colocou aí, amigo, na imagem, não? Que aí eu quero... Vai. Não, tá bom, só para saber, porque a gente está falando do assunto, aí quando você tiver para a gente explicar para as pessoas. Então é isso, né? Já explicamos bem. Agora fala um pouquinho de vocês. Tem a carreira individual e tem a carreira de vocês dois juntos, não é isso? Isso aí. Eu tenho uma banda chamada Banda Mil Lados. Quem puder já entrar aí, segue a gente lá, dá aquela força, aquela moral. Banda Mil Lados Oficial. Como que é o nome? Mil Lados. Mil Lados. Isso. Que nome diferente? Por que esse nome? A gente é uma banda que mistura muita coisa, né? Então a gente mistura reggae, rock e um estilo bem alternativo. Quem quiser conferir lá, a gente tem umas influências, meu Rapa, Charlie Brown e tal. Legal. E aí, através disso, veio o nome de unir vários lados de uma coisa só, vários pontos de vista, várias influências. Então esse é o motivo da banda se chamar Mil Lados aí. Olha, gostei. Então quem puder entrar lá, a gente segue a nossa página lá. Tem muita novidade, lançamos 5 músicas agora. Olha, vendendo peixe lá, rapidinho, gente. Aqui, né? Arrasa já. E aí a Carol também tem o projeto dela, né, individual. E a gente é amigo já há algum tempo. E aí músico na caminhada vai juntando coisa, inspirações. E a gente decidiu fazer um projeto nosso, né? Eu, além de compositor, guitarrista e vocalista, eu também, bom, escrevo, tenho projetos autorais de poesia. Ai, que legal. E aí a gente misturou algumas poesias que eu tinha com alguns sons que a Carol tinha e fizemos aí algumas coisas que vocês vão ouvir daqui a pouco aí. Eita, arrasou. Agora deixa a Carol falar um pouquinho da carreira dela. Eu falo Carol, né? Carolina, eu tô com Carol. Falar um pouquinho da carreira e vocês vão cantar pra gente essa música. Então, minha carreira profissionalmente, ela começou há 5 anos atrás, uma carreira jovem, né? Mas eu já fiz bastante coisa, me entumei com um pessoal legal, já fiz shows em teatros, produzidos pelo Genildo, que atualmente é produtor na Circuito Cultural, empresário do Toquinho. Legal. Ele fez show com a gente. Toquinho, show de bola. Exatamente. E... recentemente também eu juntei algumas músicas, nós temos algumas músicas de muito tempo. Eu falei assim, Danilo, é um material lindo, né? É um registro de momentos incríveis que a gente vivenciou. Vamos colocar isso para frente, né? As pessoas precisam conhecer, as pessoas precisam ouvir, né? A arte desse pessoal que ninguém conhece, né? A gente ainda é muito novo. Aqui nessa região do Capão, Campo Limpo, tem muita gente talentosa. Tem muito talento. Porém, é um pessoal que não tem tanta visibilidade para mostrar, para se expressar.
né? E a gente está tentando justamente fazer isso, fazer com que essas pessoas consigam ser ouvidas, consigam mostrar a sua arte, né? E a gente vai fazer isso com a nossa. Ai, que tudo. Então, vamos cantar? Esse ano é nosso. Ai, arrasou. Esse ano é de todo mundo que está aqui, que a gente arrasa, não é? Então, vamos mostrar? Como que é o nome dessa música que vocês vão cantar? Com certeza. Vamos cantar Lembra Daquele Dia? Aqui tem a poesia no meio, que eu fiquei sabendo que vocês fazem a poesia. É, tem umas aí, a poesia a gente faz já na sequência. Tá bom, como que é o nome dessa? Essa é Lembra Daquele Dia? Ai, que legal, Lembra Daquele Dia, olha, arrasou. Então solta o som. Lembra daquele dia em que pedi um beijo meu e eu te dei a como eu queria, um beijo seu. Não consegui mais esquecer seus olhos a me olhar. Tentei ver além do seu olhar. Tirou meu fôlego, sugou minhas energias. Menino, me faz sua menina. Tirou meu fôlego, sugou minhas energias. Menino, me faz sua menina. De tudo um pouco nessa vida, o sofrimento fez escada. Sem reclamar, amém. Eu aprendi a olhar o lado bom das coisas que um velhinho ensinou em cartas vindas do além. Só mais uma noite de calor, uma brisa leve, por favor. Você falando indecência ao meu ouvido, me inspirando a compor poesias de amor num dialeto que nenhum livro tá escrito. No seu jeito alucinado, empoderado e com pecado, eu me desfaço do embaraço e te mostro quem sou eu, um vagabundo apaixonado que quer mesmo é ser lembrado como o homem que você escolheu. Tirou meu fôlego, sugou minhas energias. Menino, me faz sua menina. Tirou meu fôlego, sugou minhas energias. Menino, me faz sua menina. Olha, amei, gente. Você gostou, amigo? Nossa. Gostou, a gente adorou, né? Parabéns. Caraca, vocês mandam bem demais, ela já conhecia, hein? Essa música, a voz dela é maravilhosa. Linda. Não precisa nem falar, né? Mas sua voz é muito linda. Você viu? Tem um timbre bem legal, valeu, forte. Valeu, valeu. Mano. Ele canta também, o Rick, né? E aí a gente resolveu misturar, né, esse estilo que a Carol tem, mais doce, essa coisa, né, que ela traz aí, essa irreverência. E com esse meio maloqueiro mais aí, misturando várias. E é engraçado que essa música a gente não fez junto. Eu fiz uma parte da música e mostrei pra ele. Aí ele falou assim, continua tocando. E eu falei, nossa, eu não consigo terminar essa música. Aí ele continuou tocando, ele foi, caçou no celular dele uma letra que ele tinha feito, também estava pela metade. E encaixou, legal. Deu certinho. A sintonia, sintonia, né? Que a gente escreve em casa separada, na mesma casa. Que legal. É, isso. Vai... é a sintonia. Aí que é sucesso. Mas sabe o que eu percebo, assim? Eu acho que não é difícil encontrar alguém que tenha uma sintonia com ela. Porque a energia dela, né? Ela contagia, ela tem algo que ela contagia, sim, outros cantores, né? E aí pra gente fica mais fácil, né? Verdade. Com toda música que ela me mostra, às vezes a gente tá... enfim, naquele momento que o músico tem,
E aí ela, pô, eu preciso te mostrar uma música. Aí ela me mostra a música e fala, puta, eu tenho uma coisa que eu escrevi que casa aqui, vamos fazer. Ai, que legal, bacana isso. A gente tá fazendo um monte de coisa junto, atravessando as madrugadas. Ah, isso que é gostoso, né? Tem coisa que é missão também, né? Acredito que é uma missão de vocês também. Porque a música cura, né? Que é o Smith fala isso, a música cura, a música transforma, a música, aquela música com a letra bem bacana, porque tem letra que destrói, né? Então, agora tem outras que curam. Essa é a responsabilidade que o músico tem. Ele tem que ter, ele é um formador de opinião, ele é uma pessoa que influencia, ele é uma figura pública, né? Outras pessoas se inspiram no músico. Então, ele tem que sempre está atento à mensagem que ele está passando para as pessoas. Sim. O que, que ele está inspirando elas, né? Ele está influenciando bem ou não, não, né? É. Porque tem pessoas que chegam até a tirar a vida dependendo da música, né? Então tem que tomar. É verdade. A pessoa está naquela sofrimento, naquela coisa, né? Por causa, principalmente por causa do sentimental, relacionamento. É. Aí a pessoa fica tão alucinada na hora que não pensa em nada. Por isso que tem que tomar cuidado com as músicas que cada pessoa ouve também, né? Exatamente. E tem alguma pergunta aí, alguma coisa aí para nós? De mensagem? Não, por enquanto, só tem pessoas mandando mensagem, parabenizando. A Fernanda, de BH, ela está dizendo que já assiste os programas lá. Obrigado, Fernanda, na rádio. Está desejando boa sorte para vocês nessa carreira musical. Valeu. Vamos lá, obrigada. Próxima. Lá de BH, hein? Olha. Beijo, Fê. Tiago de Santos. Tiago está escrevendo aí. Tiago, bora. Vou para a próxima, depois eu vou lá pra escrever. Santos, na praia, Tiago. Tiago de Santos falou assim, que essa música é muito linda. E se foi você que escreveu com a ajuda de mais alguém? Essa música fui eu que escrevi uma parte, e a parte que o Danilo cantou, ele que fez. Massa. Aí. Vocês estão ouvindo, inclusive, em primeira mão. A gente tá Olha, que tudo, jura? Estamos trabalhando com a dona, querido. Exclusivo. Bota exclusivo. Marcelo Rezende. A gente está para lançar nosso trabalho. Legal. Então, assim, tudo está ainda muito no forno aí. Aguarde novidades. Mas essa música, não é porque eu gosto de vocês e conheço, mas ela parece que já é conhecida, ó. É, né? Quando você ouve, assim, parece que você já conhece ela faz muito tempo, né? Para ver a outra, vamos ver a outra, né? Tem mais alguma mensagem aí, amigo? Não, bola de música. Bola de música, então? Sim. Aí depois eu quero ver se você canta aquela também, falando feminicídio, isso, né? Isso. Que aí a gente fala um pouquinho sobre esse tema também. Aí vocês querem mandar então, de vocês meu trabalho, primeiro? Meu trabalho é autoral, o meu sozinha, né? A Caroline mesmo, né? Quem quiser, inclusive, pessoal, me seguir no Insta. Isso, passa até o Insta. É arroba cantora _ Caroline. Lá eu mostro um pouquinho do meu trabalho mesmo. Meu trabalho, ele está totalmente ligado ao público feminino. Eu Você se considera uma mulher feminista? Com certeza, né? Inclusive, hoje eu acredito que não há outra saída para a gente. A gente tem que se unir, a gente tem que falar sobre machismo. Você falou no começo do programa, né? Tem assuntos que é pesado falar, é constrangido, bate o constrangimento, a gente evita. Mas a gente está num momento que a gente não pode evitar. É porque até falaram que eles teve um rapaz que ele até falou que gostaria que eu trouxesse pessoas que já passaram por abuso, por coisas, mas é complicado porque nem todo mundo quer mostrar, quer falar, né? Apesar da gente já ter passado muitas coisas, acho que hoje é difícil a mulher que não passou por um assédio. Exatamente. Né? Acho que praticamente todas as mulheres, mais, né? Abuso o e coisas piores. O abuso, ele vai desde o assédio, tem o abuso psicológico, tem... Muita relacionamento coisa. Tóxico, né? Que o cara fala você não é nada, exatamente. Você tá com a autoestima lá embaixo, o cara, ele vê a mulher que tá com uma roupa tal, que tem gente que fala muito mal das funkeiras, que eu fico até revoltada, porque cada um tem um estilo. Que nem a MC Mirella, eu adoro ela é uma menina que tem um coração, ela é muito parecida com a tua energia, MC Mirella, ela é muito fofa, assim. Você começa a conversar com ela, fala, meu, ela posta muita coisa rebolando, bem sensual, porque ela gosta de ser assim, é dela, e ela é maravilhosa. Quando você vê pessoalmente, você fala, meu, ela não fica aquela sensualidade igual na rede social, porque ela é tão... Não que ela não é fofa na rede social, mas eu falo assim, que aquele mulherão, aquela coisa mais sensual, fica aquela menininha, assim, sabe? Igual a tua energia, assim, aquela coisa bem fofa, assim. Aí você fala, meu, e as pessoas falam tão mal dela, porque ela mostra o corpo. Agora, se é um homem mandando até a foto pra gente pelado, porque tem um monte de cara, assim, que adiciona você e já manda aquela foto. Aí é bonito. Agora, se é uma mulher dançando, sendo ela, não pode, porque não presta, né? Eu acho que o homem tem que, assim, as coisas mudaram, né? Já deveriam ter sido mudadas lá atrás. Eu acho que nós, enquanto homens, a gente tem que levantar essa bandeira agora. É, então é nosso papel
defender e tá ali, meu, falando assim, não, as coisas mudaram, a gente tem que mudar. Não, não é, porque você vê umas coisas que o pessoal posta, igual eu tava vendo no Face hoje, que 45% dos homens que foram entrevistados, eles falaram que mulher que vai em bloquinho de carnaval não é a direita, não presta. Eu até brinquei, falei, ainda bem que eu sou da esquerda, né? Falei, para não mandar tomar naquele lugar, então vou brincar sim, porque eu já mando tomar naquele lugar, né? Que é um absurdo, você acha falar uma coisa dessa? É uma ignorância, assim. Agora, só porque vai na balada, você não é boa para casar. E quem disse que a gente quer casar, meu amor? Né? Os conceitos da mulher estão mudando hoje. Ligação? Tem uma ligação, então vamos atender? Eita, olha ele, ligação, papelzinho. Bora lá, bora lá. Vamos ver quem quer falar com a gente? Eita. Bora. Quem será? Oi? Salve, salve, boa noite, mano. Feliz, boa noite, quem é? Adivinha quem é, bonitona? Ah, não acredito! Ele fez que nem eu aquele dia do meu programa. Abdon, você, menino. Não reconhece a minha voz, não, meu amor. Oi? Reconhecendo a minha voz, não. Claro que eu tô. Como que eu não vou conhecer sua voz? Você tá fazendo igual eu fiz com você no seu programa segunda, né? Ah, tô devolvendo a surpresa agradável. Ai, que tudo, obrigado. E aí, tá gostando do programa? Tô adorando e nível da música, né, do pessoal é muito bom. Obrigada. Tô vendo que o Vitor vai preparar uma parada bem legal pra gente na Expo Leste também. E os meninos aí estão super convidados pra conhecer o nosso evento também, né? Espero que... Espero que eles possam estar conosco lá na Expo lá. Expo Leste, maravilhosa, que o Abdon é que cuida de tudo, vai ser em agosto e a gente vai estar lá arrasando com ele. Qual que é a data mesmo, amigo? 14, 15 e 16 de agosto, okay, aqui na Zona Leste de São Paulo, em Itaquera, todos convidados. E o seu programa, que eu quero te parabenizar, que ele está bombando, que ele tem um programa agora na rádio toda segunda-feira, né, amigo? Tô, né, Rick? O nosso programa é o Expo Leste, na rádio Boa Música FM, né? É às 9 às 10 da noite, toda segunda-feira. Deixar o pessoal também convidado aí para assistindo é, a gente. Quem é amante da tatuagem, desse mundo de piercing e tudo pra mais, todos, vai ficar sabendo de tudo. Lembrando que o nosso próximo convidado, o tio Dani, é um ícone aí da modificação corporal. Pessoal que já quiser deixar sua pergunta, vai enviando aí, porque vai bombar. Eita, quero só ver. Segunda-feira eu quero ver a giripoca piar nesse programa, hein? Vamos que vamos. Então vamos. Obrigada pela sua participação. Um beijo no seu coração. Obrigada. Beijo, beijo, minha linda. Adoro sucesso, vocês. Sucesso, meu lindo. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Beijo, Rick. Falou, beijão, meu querido. Tamo junto. É o Abdon, gente. Ele é maravilhoso. Está com o programa aqui na Rádio Segunda também. Ele fala tudo do mundo tatuagem. E estamos com a parceria para ir nessa, né? Nesse evento de tatu dele, que é maravilhoso, em agosto. A gente vai estar lá. Vamos arrasar lá com os tatuadores, hein? Para mostrar também o trabalho de vocês. Com a Abra Promos. Então, vamos lá. E você estava falando, né? Um pouquinho do... Sim. Eu vou... Vamos cantar aquela nossa última música? Bora. Eu fiz uma música, essa que eu vou cantar agora. A gente está produzindo ela. É uma das músicas que vai entrar no nosso EP, que vai sair agora. Vocês que estão seguindo, acompanhem nos stories. Por vocês favor. Vão ver muita novidade. Essa música eu fiz para... Um menino, uma das vítimas que morreu naquele incidente que aconteceu recentemente no Paraisópolis. Paraisópolis, que até passou na TV esses dias, que não tem culpado, porque, na verdade, falaram que os policiais não fizeram nada. É, exatamente. Que absurdo. É até bom, assim, bom que eu falo assim, uma homenagem para o pai, para a mãe, para a família que perdeu. Sim. Né, os meninos, teve uma menina, inclusive, também junto. Teve uma menina. Esse menino, coincidentemente, ele morava no... morava no bairro onde eu cresci, estudava na escola onde eu estudei. Meu Deus. E ele não tinha nem 15 anos. Quando eu soube dessa notícia, eu fiquei muito chocada. Isso me machucou demais. Tem como não machucar, né? Não tem e como. A família sabe que você fez a música pra ele, não? Ainda não. Ah, então vão ficar sabendo. Ainda não. Que lindo. E eu fiz essa música empolgada. Danilo, você tem que ouvir a música que eu fiz. Aí ele, eu fiz uma poesia, também quero te mostrar. Olha, aí colocaram junto? Quando a gente foi ver, parecia que a gente tinha Emissão de alma musical de vocês, hein? É. Isso daí já tá, né? Emissão de alma de vocês, musical. E aí juntamos uma coisa com a outra aqui, e aí vocês vão vir em primeira mão aí. Ai, que tudo. Então, e como que é o nome? É Uma Canção para Aquele Menino. Ai, que lindo, Uma Canção para Aquele Menino. Então, bora.
também sou filha de Deus, mas os privilégios são só seus. Coitado do menino que morreu, os seus sonhos agora são os meus. Eu também sou filha de Deus, mas os privilégios são só seus. Coitado do menino que morreu e nem pôde sonhar como eu. O dia amanhece cinza na quebrada. O sol que às vezes nasce não traz esperança de nada. O filho com o pai que não conhece, com uma mãe drogada, cresce pra morrer nas mãos de um homem de farda. Ele não tinha feito nem seus 15 anos. Morreu tão cedo e com ele os seus planos de crescer e ajudar os seus irmãos, que são alvos como ele dessa discriminação. André nasceu de cabelo enrolado, de olhar firme, de passado pesado. Quando era mais novo, adorava ir para a escola. E com medo e ansioso pelo primeiro dia de aula, parecia até um sonho. Aprender a ler, a escrever, coisa de filme, como aquela bicicleta que ele olhava na vitrine. Volta para casa cheio de planos. E ao chegar em casa, encontra sua mãe chorando. Mulher de coragem. Dava bom dia pra fome todo dia sem se desesperar. Mas quando a camisa do patrão não fica bem passada, é humilhação que dói de escutar. Mãe, um dia eu compro uma casa pra gente morar. E no único abraço que podia consolar, lavou a alma. E pra André tomou a dizer: o mundo não nos deu nada. Não deixe que ele ponha ódio em você. E de todas as lições que a mãe de André ensinou, essa foi a única que ele não conseguiu aprender. Como todas as matérias que também na escola passou enquanto ele ajudava sua mãe vendendo bolo no metrô. O tempo passa, mas só o tempo. A pipa no alto mostra quase que a distância do fim do tormento. Do barraco do lado, o almoço estava pago. O tênis e a autoestima no talho, o menor com o discurso no peito cravado. Se liga, André, faz do ódio dinheiro para levantar seu barraco. E como no filme, mas dessa vez já são 19 anos fugindo da decisão, mas chega uma hora que fica foda almoçar todo dia leite com pão. Vai, me passa todo o dinheiro e nem precisa fingir dessa vez que gosta de preto. E com mãos trêmulas e tarefa cumprida, mas pra câncer social, tem quimio de polícia. O olhar negro do menino, pela primeira vez tendo uma arma apontada pra si com um justo sentido, não deu tempo de se render. Bandido bom e morto pra dona Zilda enterrar e entender. E aí eu me faço uma pergunta, o que é mais letal? O aborto do feto ou o aborto social? Sei lá, 19 anos nem é a idade de se morrer. A mesma idade que o boy foi pra Harvard, pra depois voltar e mandar em mim você. E aí eu te convido a pensar. E depois da poesia, pode até criticar. Vocês acham que eu contaria a mesma história se esse menino, como seu filho, terminasse a escola particular? Eu também sou filha de Deus, mas os privilégios são só seus. Coitado do menino que morreu, os seus sonhos agora são os meus. São os meus. Eu também sou filha de Deus, mas os privilégios são só seus. Coitado do menino que morreu e nem pôde sonhar como eu. Caraca, emocionou, viu? Complicado, né? Complicado que eu falo assim, ouvi. Foi maravilhosa a música, a poesia junto, tudo é lindo, histórias mas reais, né? É história real que é triste, né? Histórias reais. Histórias porque imagina reais. O coração dessa mãe, dessa família que perdeu ele. É, e assim, isso aqui não é que a gente está falando de casos isolados e casos assim, que acontecem uma vez na vida. Não, a gente está falando de um cotidiano. De acontece, sempre. E aqui, gente, mais uma vez, aqui a gente não quer
levantar a bandeira de partido, nem entrar em ato político. A gente só quer expor uma coisa que está ali todo dia, né? Então, cara, faz parte aqui da nossa Capão, realidade. A gente está no Capão aqui. Ah, você é do Capão, você não é legal. Você é do Morumbi, aí você é legal. É, exatamente. Né? E aí a gente tem essas histórias do cotidiano todos os dias. E essa foi uma forma, a arte é uma forma, a música é um veículo muito lindo de levar. Exatamente. A reflexão, É, porque você começa a ouvir você cantando, ele fazendo a poesia junto, aí você começa a viajar, assim, e pensar em tantas coisas. E imagina a pessoa que perdeu o menino que você fez a música, quando ouvir vai chorar muito, com certeza a família. Que é uma maneira de trazer ele um pouquinho mais perto, né? Com certeza. Porque espiritualmente todo mundo continua, independente de religião, mas que é difícil a gente se separar do que a gente gosta é. Principalmente quando alguém chega e tira a vida. Injustamente, ainda para piorar, né? Exatamente. Porque eu falo, tem policial bom também, mas tem muito policial truculento. Tem muito policial ruim, tem muito policial que ele não sabe chegar conversando. Abuso de poder, né? Exatamente, porque outro dia eu estava vendo uma moça, só porque ela é da periferia, tem uma motona, o policial falou, para agora, gritando com ela. Aí ele tirou a chave da moto, uma moto alta, ela não conseguia empurrar a moto, ela gravando tudo do capacete dela. E aí ele falava, vai agora, empurra, gritando. E ela, moça, eu estou sem a chave, como que eu vou empurrar? Não interessa, se vira. E ele em cima da moto, empurrando ela e colocando documento em dia, todo honesto, todo certinho. Ele teve que multar ela, porque disse que acelerou em frente à escola e estava com a viseira levantada. Mas não foi, foi pelo preconceito que ele fez isso. Isso aí é a coisa mais normal. E machismo também, né? Juntou as duas coisas. A gente que vem desse lado de cá, da ponte para cá... É normal, mas não deveria ser. É normal, só que a gente não tem que se conformar. Temos que procurar os nossos direitos, todo mundo junto. O nosso direito é isso. Mudar a nossa maneira, não desistir. Todo mundo dá a mão e um ajudar o outro. Porque é assim que a gente vai mudar. Eu quero deixar só uma coisa assim também frisada. Que assim, música é bom para todos os momentos, gente. A gente quer música, a gente gosta de música para tirar uma onda, a gente tem essas músicas, né, para relaxar, mas música tem que levar informação também. A gente acredita muito nisso, né? Então, por mais que seja coisas mais difíceis de você escutar no seu cotidiano, a música ela tem essa obrigação também. O músico, no meu ver, ele tem essa obrigação aí pro ouvinte. Claro, ele tem esse compromisso. É como o Belchior dizia, tem uma parte de uma música do Belchior que eu sou apaixonada. Que ele fala, eu não posso cantar como convém sem querer ferir ninguém. Né? Às vezes, a mensagem que a gente passa, a reflexão é triste, dói, né, pensar nessas coisas.